Olá meninas, tudo bem? No vídeo de hoje venho compartilhar com vocês as novas cores de batom em bala mate da Ruby Rose. E esse vídeo foi o mais comentado, o mais pedido há 2 vídeos atrás, se eu não me engano. Já tem vídeo aqui no canal onde eu mostro as primeiras cores, os primeiros batons que a Ruby Rose lançou mate em bala. Foram 36 batons, se eu não me engano. Eu vou deixar linkado aqui em cima, se você quiser conferir. Nele eu dou todos os detalhes. Para esse vídeo não ficar muito repetitivo, eu vou dar uma resumida para vocês. Para quem ainda não conhece, acredito que muitos já tenham encontrado por aí em algumas lojinhas de cosméticos. Enquanto a embalagem continua a mesma anterior, uma embalagem preta fosca com o nome Ruby Rose. E aqui tem esse vidrinho transparente, o qual a gente consegue ver a tonalidade. A parte de baixo vem a numeração. A bala é bem mate, é bem fosca, bem opaca. Então a gente consegue analisar, até diferenciar se você foi em alguma loja e ver os batons cintilantes, os batons metálicos, você consegue diferenciar porque de fato é bem mate. No total são 17 novas cores. No Instagram, não sei onde que eu tava com a cabeça, não sei o que que foi, eu acho que eu contei errado, eu coloquei 16, mas eu vi direitinho depois, então são 17 novas cores. De fato, são muitas cores, é até difícil de escolher se a gente for numa loja e tiver todas as tonalidades. Percebi que as cores estão bem mais puxadas pro nude, pro rosado, pro clarinho, apesar de ter tons também mais fortes, mais vibrantes, como vermelho, vinho bem fechado, bem escuro. Esses batons continuam com a mesma textura, acabamento, resultado que os batons anteriores, com a textura bem cremosa, que é aquela textura que quando você passa é confortável. A pigmentação é boa, mas eu em particular, como até falei no outro vídeo resenha, eu aplico 2 até 3 camadas. Esse, por exemplo, que eu tô usando, eu apliquei 2 camadas e meia, assim, eu vou passando, não sinto muito problema com isso. Outra coisa também são batons que transferem, ele não é aquele batom que gruda nos seus lábios, ó, transfere, mas quanto à pigmentação dos lábios, ela não sai. Coisa que eu acho bem interessante com relação à composição desse batom, é que ele tem uma boa fixação e durabilidade. É, já comecei com um clarinho, esse daqui é o 226, um rosado. Eu julgo dizer que é um nude com fundo rosado. É um tom de rosa bem bonitinho, assim, bem sutil, e eu acho que combina muito pro dia a dia. Próximo, 168, esse aqui já é um rosinha um pouquinho mais intenso que o anterior, então, mas continua nessa pegada rosada, muito bonitinho também, ainda dá pra usar pro dia a dia, dá uma cor nos lábios e fica bem meiguinho, né? O 050 já é um rosinha bem chiclete, né? Rosinha bem meigo, bem dia também, que dá pra aplicar até em criança. Só senti que ele não pegou 100% de primeira, até porque eu acredito que seja pelo fato de ser bem clarinho. Mas eu apliquei umas 3 camadas, fui espalhando assim, e ele pegou desse jeito. Próximo é o 235, e eu confesso pra vocês que achei bem parecido com o batom anterior. A única diferença é que eu sinto que esse aqui tem uma puxada assim, mais neon, sabe? Uma coisa assim, um pouquinho mais vibrante. São tantos rosas que eu não consigo nem mais descrever, gente, a tonalidade diferenciada. E esse daqui é o 012. De todos que eu mostrei, eu acho que ele é um pouquinho mais fechado, mas ainda no conceito rosa. Um rosado com um toque mais queimadinho. Confesso que eu gostei bastante desse tom aqui nos meus lábios, porque ele não é nem tão clarinho, nem tão escuro. É aquele tom cor de boca, mas com uma corzinha a mais, né? É um dos meus favoritos. É aquele batom da correria, que você não tá afim de aplicar nada demais nos seus lábios, quer dar uma corzinha ao mesmo tempo, aplica ele. Se aparecesse 10 batons nude aqui, eu ia dizer que os 10 são meus favoritos. Mais um nude dessa nova linha e, gente, eu também gostei muito desse. Eu gosto desse tom que tá aqui agora, que tá bem fiel à bala, só que eu apliquei 3 vezes pra ele ficar assim. Então, tô apaixonada, 167 pro dia a dia também é perfeito, olha. Chegada a hora que a maioria pira, que são nos batons mais intensos, dos batons mais fortes. 175, que é esse que eu tô usando, é um marrom. Considero marrom, tá, gente? Bem intenso, com uma pegada meio dourada. Não sei, eu consigo ver alguma coisa de dourado nesse batom, mas ele é muito lindo. Como ele tem essa textura bem cremosa, ele fica mate. Você consegue ver, assim, que não tem tanto brilho, mas tem uma leve cintilância, que eu acho que é característico mesmo de um batom cremoso, que dá esse leve lustre, digamos assim. 179 já é aquele vermelho tradicional, não é aquele vermelho tão fechado nem tão aberto também. Eu consigo ver um fundinho meio cereja. Quem gosta de vermelho, dá pra usar até durante o dia. A cor 183 é aquele tipo de batom que engana se você for comprar olhando pela bala. Quem olha assim pensa que é um vermelho fechado, eu imaginava que fosse. Ao aplicar nos lábios, ele fica mais puxado para um rosa mesmo, para um pink. Lembra de testar antes, porque ele não é vermelho como aparece na bala.
definitivamente eles estão com uma pegada bem rosa. Esse sim é um rosa pink, um rosa bem vibrante, pigmentado, bonito também para quem gosta de rosa. 053 é mais um batom intenso, uma mescla de vermelho com fundo cereja, já semelhante a um outro que eu mostrei aqui pra vocês. Eu achei até parecido conforme fui aplicando. É aquela tonalidade que eu acredito que combine com qualquer tom de pele. Chegamos nas tonalidades em vinho, mais puxado pro uva. Esse aqui é o 268, como vocês podem ver. Eu julgo dizer que é uma tonalidade mais puxada pro uva. Bem bonito também, bem pigmentado. Eu apliquei duas camadas e já ficou assim. Mais uma tonalidade bem versátil, que eu acho que fique bem em todos os tons de pele. A tonalidade desse batom é bem próxima do tom que eu mostrei pra vocês antes. A diferença que eu senti é que esse 180 é mais clarinho, ele tem um fundo mais acinzentado. Tô na dúvida, eu acho que eu gostei mais desse daqui, porque ele tem essa pegada, eu vejo alguma coisa de cinza nele, um pouquinho mais clarinho. Na base esse batom, como vocês podem ver, fica bem vinho, fica bem fechadão. Já nos lábios ele ficou um tom mais aberto. É um tom de vinho que eu não consigo decifrar pra vocês que tonalidade é essa. Tem fundo cereja, fundo avermelhado, mas é bem intenso, bem bonito. Vou deixar a definição então a cargo de vocês, porque eu já tô sem condição de definir. Comecei o vídeo com um batom bem clarinho, vou finalizar com bem intenso. O último é o 176, esse tom de vinho bem vibrante, bem pigmentado. Passei apenas duas vezes, ele já pigmentou, já ficou bem intenso nos lábios. E eu acho que quem gosta de batom nesse estilo assim vai gostar desse com certeza. Confesso que o bico já tá rachando, tá doloridinho. Pensa no quanto esse lencinho demaquilante sofreu já. Então foi isso, meninas. As novas cores, as novas tonalidades de batom mate em bala da Ruby Rose. Continua com a mesma fórmula, continua com a mesma pegada. Batom mate, acabamento opaco, com esse leve brilho, já que é batom cremoso. Um batom super confortável. Na minha percepção, na minha análise, um batom desse que custa de 8 a 12 reais, dependendo do lugar. Eu não vou dizer pra vocês um valor fixo, porque depende muito das lojas, depende muito de estado, de cidade. Pelo valor e pela qualidade, eu acho que está páreo com muitas outras marcas que cobram até um pouquinho mais caro. Então deixa aqui seu like pra saber que você gostou, que valeu a resenha, valeu o esforço. Diz aqui pra mim qual o seu batom preferido, qual foi sua tonalidade preferida. Eu sou mais do nude, como vocês sabem, então gostei daquele tomzinho que é o 167 no quesito nude. Gostei do 176 também, muito bonito. Quando eu postei lá no Instagram, muita gente comentou, muita gente ficou falando. Se você gostou desse vídeo, já sabe, clica aqui no gostei pra saber que você gostou. Um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!